Oi galerinha, no vídeo de hoje é arrume-se comigo para ir no Horto Florestal. Então vamos lá, mas antes aqui embaixo, me procure-se no TikTok e no Instagram. Compartilhe esse vídeo para todo mundo, deixe os likes, inscreva-se no canal e ative o sininho. E vamos começar? Bora começar! Então a primeira coisa que eu vou começar é o quê? A me maquiar. Então vou começar me maquiando. Ó. E tô escutando a música de Soy Luna, da Carol Sevilha, gente, o elenco todo. Olha só, gente, depois da fase de maquiagem, vamos começar a maquiagem. Aqui, por aqui, senão eu vou trair. Aqui. Então vamos lá começar, gente. Vou ser bem rapidinho pra... né, então... Vamos começar com rímel. Bem rapidinho aqui, que a gente tem horário. No Horto Florestal. Lá no Parque Ibirapuera. Puedo decidir, pense caigo, puedo, puedo, oi. Então, passar corretivo. Ah, gente, tem uma coisa pra mostrar pra vocês. Eu tenho um espelho, então eu vou usar esse por aqui, ó. Bom, vou usar esse espelho aqui pra me maquiar, né? Depois eu vou parar aqui com o espelho. Porque, gente, eu vou fazer meu cabelo depois. Então, que bom. Usem o espelho da casa de vocês quando se maquiarem e gravarem vídeo. Não está ligo nada. Alex, que horas são? São 12:30. A gente tem que ser rapidinho, que são 12:02, a gente tem que almoçar. Prontinho, agora eu vou passar o quê? Esse daqui, que é base. Puta na merda. Gente, eu vou fechar aqui, porque senão a base vai na minha cama, né? Fiz uma besteira. Gente, não deixem a base na cama de vocês, senão vai fazer uma besteira na cama que os pais de vocês vão brigar muito. Não faz isso. Eu já fiz isso, mas... Passo aqui nas olheiras. Ah, gente, esse daqui... também... Bom, um popô não vai ficar aqui porque senão ele vai fazer uma cagada aqui na minha cama. Então eu vou deixar na escrivaninha. Hoje eu também deixei passar a base. Agora eu vou passar o blush. Ai, gente, como que é? Aí, consegui.
Ui. Por aqui na cama. Gente, se vocês têm espelho, usem o espelho do quarto de vocês. Ou o espelho Não consegue do seu armário. Com o Amazon Music Unlimited, você ouve músicas quantas vezes quiser. Não entra no meu quarto! Sempre que quiser, até encontrar. Valeu! Novos clientes têm 30 dias grátis. Mãe, fala pra você não entrar. Não, desculpa, moça. Para começar, basta dizer Alexa. Eu vou separar aqui pra você, minha linda, uma capa de chuva pra você pôr na sua bolsa. Que Tá. quando começa a cair aquele pé d'água. Mas eu acho que sabe? não vou sair d'água, não. É, mas se cair vocês tiverem um piquenique, Ah, sim. então eu vou deixar Pra ser prevenida só. 3 coisas. Minha mãe tá aqui no vídeo, gente. Vou deixar 3 coisas pra você, ó. A canga pra você sentar pra fazer o piquenique. Boa ideia? A capa de chuva caso chova. Tá. E o casaco caso esfrie. Tá. Tem uma mãe melhor que a tua? É, só você. Mãe tá descabelada. Você vai cuidar da mãe? Vou. Vai me maquiar? Ai, mas que é isso? Tá linda. Aqui, mira a mim. Tu nem coro. Bom, eu sei que vocês passam só na bochecha, mas eu sou diferente. Passo na testa, no nariz. E no sorrisinho. Isso é minha vida, tu pensa eu quebrar. Agora, gente, eu vou tirar o excesso. Não! Agora as minhas sobrancelhas. Não ficam perfeitas, né? Por isso, gente, que a minha sobrancelha é perfeita. Eu passo o pincel. Prontinho. Agora, por último, aí depois eu vou retocar. Na hora que comer tudo, eu vou retocar. Gente, caminha. Prontinho, maquiagem feita. Muito obrigada. Espelho. Vou deixar o espelho aqui. Tirar isso daqui. E pôr meu... Gente, eu vou... O quê? Agora, fazer meu cabelo, né? Então, eu vou tirar esse elástico. E esse elástico aqui. O que eu vou fazer? Primeiro, vou pentear pra ficar liso. E depois, vou passar esse spray aqui, ó. Pra ficar liso, gente, eu uso essa escova aqui. Precisa, gente, de um espelho pra pentear o cabelo, mas eu tô com a câmera. Com a câmera daí pra enxergar, mesmo assim. E pra sair todo esse cabelo pra cima, eu vou usar um spray de cabelo.
Ó, meu cabelo está totalmente liso e maravilhoso. Agora que eu vou passar o spray, vai ficar mais maravilhoso mais ainda. Prontinho, terminei. Agora eu vou passar esse spray aqui, que é da minha irmã. Então eu vou chacoalhar primeiro. E vou usar aqui, ó. Ó, vou deixar aqui. Prontinho. Agora sim. E por último, vou pôr meu óculos, com certeza. E vou passar o perfume pra ficar bem cheiroso. Tcharam! Amor, amor. E de um detalhe, meu tênis. Vou pôr junto com vocês. Daqui a pouco eu vou arrumar essa bagunça aqui. Então vou virar a câmera aqui. Passar. I'll be crazy. Então eu vou fechar aqui. Hã? Tá bom. Oi, estou aqui, vamos lá. Bom, é isso, senão o vídeo vai ficar longo. Deixa eu levantar aqui. Ai, meu Deus. Agora sim, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Eu vou ver a câmera pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Olha só, minha blusa da galera do Clique. Maravilhosa. Espero que vocês tenham gostado. Aqui embaixo deixa o seu like. Se inscreva no meu canal. E ative o sininho das notificações. E me procure no TikTok e no Instagram. Curtiram a música do Soluna Melim? Escreva aqui embaixo nos comentários. Um beijo, até o próximo. Opa, meu Deus, desculpa. Até o próximo vídeo. Tchau. Fui.